Olá, sejam todos bem-vindos ao Radar ao Vivo aqui pela TVE e também no www.tve.com.br. O programa de hoje traz uma agenda de shows que acontece aqui na capital e também no interior, vários toques culturais para você ficar bem informado do que vai rolar nesse final de semana. Daqui a pouco começa o Festival Espacial da Querência Garagística, lá no Beco 203, aqui em Porto Alegre. E quem está por aqui vai fazer um som e vai falar um pouco sobre o festival para a gente é a banda Catavento de Caxias do Sul. Yeah.
E aí, banda Cataventos, direto de Caxias do Sul. Que psicodelia, hein, rapaziada? Bah, que legal, obrigado. Hein? É o Du, Du Pazanô. Oi, aí, tudo bom? Tudo bom? Fala pela banda? Não, todo mundo fala. Todo aí. Mundo fala. Hoje me colocaram aqui e falaram isso. Tá certo. Rapaziada, e aí, tudo certo? Show de bola. Tudo certo? Quase que os guris não chegaram hoje, pessoal. Ficaram trancados no trânsito, vieram de Caxias, chegaram em cima da hora, mas deu tudo certo. A gente né? vive num semi-universinho paralelo, assim, onde o tempo corre de uma maneira diferente. E aí, bah, a gente sempre se atrasa, mas a gente sempre chega. Isso é legal. Tá certo, mas isso aí. O universo paralelo é legal também, mas o tempo é quem rege tudo mesmo. Claro, né? Quase. Só a partir do Deja Vu resolve tudo. Legal. E vocês vão tocar hoje, então, lá no festival... Festival Querência Garagística. Querência Garagística. É um nome muito louco aí. Psicodélico. É um nome psicodélico, né? Iniciativa da rapaziada lá do curso de produção fonográfica da Unicinos, o Frank Jorge também. Outras bandas vão estar tocando com vocês lá, Forgotten Tickets, a Luísa Hertz, Catavento. Vocês tocam lá pelas 8 horas, né? Acho que pelas 10. Pelas 10? Começa às 8? Tá, e aí depois tem os Vespas, a Dr. Hank, que já teve por aqui, e também o Eric Enders, que é a revelação, aí o garoto, 17 anos, filho do Chernobyl, né? Toca muito, cara. E vocês vão trazer só músicas próprias hoje lá? Vocês tocam músicas próprias, né? Só músicas de vocês, na verdade, né? Talvez a gente toque um cover. Vão tocar um? É... Avisou os guris agora. Não. É que eu não sei se a gente vai tocar ou não. A gente gosta de uma música do Tears for Fears, Head Over Heels. Talvez a gente toque ela. Tá, toca uma palhinha aí, rapidinho. Tá no filme do Donnie Darko, meu Deus. É? Não sai? Sai. Só uma palhinha. Só o comecinho? É 30 segundos. Opa. 30 segundos. Cara, só pelo começo já tá vendo que vai ser demais mesmo, cara. Tá, então, galera, fiquem aqui, daqui a pouco a gente volta. Tem shows rolando até domingo aqui em Porto Alegre e também no interior. Curte aí uma agenda. Salte del closet, destápate, quítate el esmalte, deja de taparte, que nadie va. Alcei a perna no pé, saí sem... Olha o terreiro é a casa dele, olha o batuque na casa dele, olha o zumbi na casa dele, olha o terreiro é a... Tá aí então essa agenda do que vai rolar hoje, amanhã, depois no final de semana, para quem quer curtir e se divertir. E hoje o show lá do Beco do Festival Espacial da Querência Garagística é às 8 horas da noite, com esses caras aqui que vão tocar mais uma pra gente agora, a banda Catavento. Thank you.
E hoje, Sir Paul McCartney completa inacreditáveis 73 anos de idade. Quem já teve a oportunidade de assistir a um show dele ao vivo ou pela internet, duvida que ele tenha mais de 70 anos pela jovialidade que tem o mestre, né? Vamos curtir um pouquinho aí, ó. A energia do palco é a mesma, lá da adolescência, quando ele começou junto com o John Lennon, os Beatles, lá no início dos anos 60. Ó, já que a gente está falando de Paul McCartney, Beatles, anos 60, ó, vai ter banda que vai comemorar aniversário tocando as clássicas desse disco aqui, ó. Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band, do Quarteto de Liverpool. E quem vai estar tocando as clássicas desse disco vai ser a Jingle Bells, comemorando junto com o Império da Lã no próximo sábado, dia 20, lá no Beco, as músicas desse disco aqui, ó. Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band, lançado em 67. E esse aqui tá novinho, ó. Acabei de abrir ele. Ó, tá vendo aqui, ó? Acabei de abrir. Grande parceria da rapaziada lá da Open Stage, que nos fornece aqui só as pedradas pra gente ficar curtindo aqui no radar. Vamos curtir imagens do Império? Vamos curtir aí algumas imagens do Império da Lã, tocando ao vivo. Ah, é o clipe, esse é o clipe. Aí, imagens da banda Império da Lã, que não é só uma banda, na realidade, é um coletivo de amigos, são muitas pessoas que já passaram e já aceitaram o desafio de tocar, tanto no Classic Albums, como outros projetos que a Império da Lã faz, né? Aí a gente tá vendo um churrasco ali, Júlio Porto, que era da Ultraman, Carlinhos Carneiro, que é o imperador do Império da Lã, é por isso que é o Império da Lã, porque temos o Imperador Carneiro. Então, Império da Lã, perfeito? Rapaziada, me contem uma coisa, vocês rodaram o Brasil inteiro numa Kombi? Não foi, foi uma parte, mas rodaram. O Brasil inteiro não. Uma tour boa, né? A gente saiu da Casa Paralela, que é uma casa que a gente tem lá em Caxias, e conseguiu chegar lá em Goiânia, assim, de Kombi. E quantos shows fizeram nessa caminhada? Olha, a gente fez, acho que quatro, em cada cidade que a gente parou. Demorou três dias pra chegar até lá em cima de Kombi. Caramba, de quem era a Kombi? De um amigo nosso, um abração aí pro Lucas, muito louco. Também toca numa banda lá de Caxias, Slowbreaker. Legal. Te agradeço ele até hoje, só ele dirigiu, mas ninguém. O Mafê dirigiu também um momentinho que deu umas câimbras. Tem uma banda que vai tocar hoje com vocês lá, que é a Dr. Hank, que também tinha uma Kombi, que eles viajaram, acabaram capotando a Kombi, né, cara? Se acidentaram, eles contaram essa história aqui pra gente, graças a Deus ninguém se machucou, né? A gente não capotou, a gente só foi mesmo. Assim. Foi legal. Não bateu o carango. Legal, vocês têm um disco lançado por um selo, que lançou uma galera. Qual é que é o nome do selo? Rolling Bomb? É, essa abelhinha aqui que tá, foca aqui na cabeça. Aquela abelhinha ali, alguém consegue pegar? É grande, hein? Então, é o nosso selo Rolling Bomb Records, que é, basicamente, começou como um coletivo de bandas mesmo, assim. Ó, pegou a abelhinha. É, isso aí. Rolling Bomb Records, a bomba de mel. Que a gente trabalha nossas próprias bandas, assim, da maneira que a gente pode, e tenta desenvolver tudo que elas podem dar, assim, levá-las mais longe. E também fazer shows na cidade com outras bandas, trazer outras bandas de fora e mexer a cena, assim, de uma maneira que tudo consiga fluir. Legal. Como é que vocês estão de shows? Estão rodando o estado? Estão tocando mais ali pela região de Caxias? A gente está numa Glimb Tour e a gente tá tocando no estado. Nesse ano a gente tocou em Goiânia uma vez, a gente foi lá no pré-bananada, foi muito legal. E aí a gente agora tá tocando no estado, assim, tá girando por aí. Onde nos chamarem, a gente meio que vai. Querendo tocar por tudo, né? Mas ultimamente tem rolado mais aqui no estado mesmo. É? Ah, legal. E aí vamos tocar mais uma, então? O que a gente vai curtir agora? Agora a gente vai tocar uma música que vai estar no nosso disco novo. O disco chama Chá. E essa música chama Cities Angels.
my neck. Galera, que sonzeira, de respeito mesmo, psicodelia pura, Mutantes, Sonic Youth, Rage Against the Machine, tudo a mesma coisa. Tá na... Na real é catavento. Tá no sangue, tudo catavento isso. Catavento isso aí. É, isso é catavento, tá certo. Galera, muito obrigado pela presença de vocês aqui, valeu pela correria, que vocês saíram correndo das Caxias, né? Bom show pra vocês hoje lá no Beco, né, reforçando o convite. Se puder colar aí, por favor, cole. Oh, é muito massa, muito massa. Tava 203? 203 aí. Começa às 8, várias bandas toca, legais. Mas chega cedinho, vê todas as bandas aí, tá muito massa o rolê. E vamos se ver, trocar uma ideia e tudo mais. Que a gente tomar um vinho, que hoje tá bom pra tomar tá um vinho. Tá bom pra tomar vinho, né? Isso aí, valeu rapaziada. Obrigado. E sábado tem Festival Solidário da Open Stage. O Porão Fest traz o pocket show das bandas Montitos, School Dogs, Listen e Móveis de Escritório. Pra curtir a festa, é só levar 1 quilo de alimento não perecível. O Radar encerra por aqui com uma das bandas, com o clipe de uma das bandas que vai tocar lá no final de semana. Estamos de volta amanhã com a banda Expresso Livre a partir das 18 horas aqui na TVE e também pela internet no www.tve.com.br e a nossa reprise hoje às 23 horas. Tchau!